Fala galera, Marcelo Lima, esse programa Gotas de Cultura. Estamos aqui na frente do MAM. O MAM é um museu de arte moderna e ele tem também uma parte de fixa, tá? De obras fixas que ficam aí dentro, tá bom? Então vale a pena curtir, vale a pena visitar. A entrada são R$7. Busca na internet se tiver alguma vernissagem, alguma coisa aí. E vamos dar visitar no museu? Bem, pessoal, agora que você viu o MAM, vale a pena curtir, vale a pena aproveitar, tá bom? Curtam bastante a vida de cultura que existe nesse país, nessa cidade de São Paulo. Valeu!